dá. Loucura comprar aquele vestido, viu? Não sei onde eu tava com a cabeça. Não, Cláudia, mas vem cá. Com esse dinheiro aqui, dá pra você cobrir aquele cheque pré-datado, não dá? Dá. Mas não tem só o cheque. E os meus outros compromissos? Depósito que você faz no banco, todo santo mês. É. Não dá pra você faltar uma vezinha? Não. Aquele dinheiro é sagrado. Você sabe. Sei. Então, amiga, não tem jeito. Você vai ter que aceitar meu empréstimo. Ai, Alice. Puxa, como é que você vai ficar? Tem aluguel, um monte de contas. Você vai ficar numa pior. Eu não vou poder te pagar esse dinheiro nem tão cedo. A Cláudia dá um jeito. Sei lá, você vira. Entendeu? Tem que ter confiança. Pronto. Mas você sabe que você é amiga pra valer? Não, você é amiga mesmo. Tofi! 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 Tá fugindo! Para já aí, criançada! Eu quero ver pra onde que esse cachorro tá indo. Olha, já perdemos ele de vista. Ai. Que diabo que esse cachorro tá farejando aí? Eu não sei, eu nunca vi o Topo fazer isso. Ai, deve ter alguém morto aí dentro. Que besteira, menina. Oh, o tio Zé saiu cedo. Ah, não, aí tem alguém e a gente tem que ver. Não sei como, né? Vamos arrombar esse portão. Mercadoria, vai lá, você que é homem. Não, eu não quis, mas isso é um absurdo, gente. Quero ver o que tem aí. Tá bem. Arromba isso. Epa, tá aberto aí. Vem. Vamos lá. Vem. Cuidado. Obrigado, criança. Devagar. Esqueceu que você é criança. Dorme, querida, dorme, dorme. Tio Zé, gosto muito de você. E eu também gosto muito de você. Mas gosta, assim, bastante de você. Gosta. Agora dorme. Dorme, não precisa ter medo. Que tio Zé não vai deixar que nada de mal aconteça pra você, tá bom? Dorme. Fica aí tomando conta, mercadoria. Não deixa ninguém entrar, não. Ah, olha lá. Eu tinha certeza. Ha. Olha só o que tá aqui. Eu conheço essa mochila. É da Maria Carolina. O maldito velho tá escondendo a menina. Vai ver que o velho cozinhou e comeu a Carolina. Cruz credo, menina. Não fala uma bobagem dessas. Por isso que ela sumiu. Desgraçado do velho sequestrou a Carolina. Mas também bem feito, né? Por que ela fugiu? Mas que é isso? O tio Zé é boa gente. Ele nunca fez mal pra ninguém. Olha, não defende não, dona Rosa, que esse velho é um safado. Eu acho melhor chamar a polícia. É isso aí, viu? É isso aí, polaca. Sai, pulguento. Esse tio Zé vai pagar caro o que ele fez.